Vasco surpreende e traz um jogador vindo do Náutico, é isso mesmo. Vasco contrata aí o volante Matheus Cocão. Vamos falar sobre isso, vamos falar também sobre reencontros no jogo Vasco e Atlético Mineiro. Paulinho, reencontra o Vasco, Jair, reencontra o Atlético, logo na primeira vez após estar em outros clubes. E vamos falar também sobre Orelhano. Olha, o técnico Maurício Barbieri hoje encheu a bola do Orelhano. E a gente vai falar sobre isso. Também tem mais dois jogadores que ele falou. Isso e muito mais a partir de agora no nosso Comenta Leo Vascaíno. Salve a vinheta! Salve, salve, vascaínos e vascaínas! Aquele abraço para você que está sempre junto com a gente, que curte, compartilha, que se inscreve no nosso canal, que deixa seu comentário, que é membro do Comenta Leo. Inclusive, a Comenta Leo vai começar aí a nossos membros, o nosso bolão. Inclusive, a galera já pode começar a mandar seus palpites lá no grupo do Comenta Leo. Não é membro ainda, não tem como dar o palpite? Vai, vira membro, entra lá no nosso grupo para você também participar do nosso bolão. Seja muito bem-vindo você que está chegando pela primeira vez. Eu sou o Léo, aqui no lugar de análise, informação, opinião, tudo que envolve o Vasco está aqui. É um prazer imenso ter você junto com a gente. Olha, vamos falar de Vasco a partir de agora. O Vasco hoje surpreendeu todo mundo, inclusive agora há pouco, né? Até a mim, que estava preparando outra pauta. Aí vem o Vasco e contrata um jogador. Tá passando na sua tela o Portal do Nordeste, né? O NE.Globo trouxe essa informação em primeira mão. Vini Casagrande também confirmou e está confirmado nos bastidores. Inclusive, o jogador nem foi relacionado para o jogo contra o Cruzeiro hoje, porque está indo para o Vasco. É o Matheus Cocão, 21 anos, jogador que está no Náutico. É tido aí no Náutico como um dos jovens nomes da equipe, né? Foi formado aí numa das equipes do Vitor Ferraz, sub-20 do Vitor Ferraz, já jogou Independente, em outras equipes aí do interior do Nordeste. E ele chegará por empréstimo até o fim do ano para o Vasco da Gama. O Vasco pagará R$300 mil por esse empréstimo. E se o jogador agradar, ele ficará aí, a opção de compra é de 2,5 milhões. Cocão, que chega aí para ser aquela lacuna, né? Fechar aquela lacuna deixada pelo De Luca, que passou por cirurgia, já está se recuperando, mas muito provavelmente não deve voltar para agora, só lá no fim da temporada, ou uma oferta mais otimista, né? Que ele volte ao final da temporada. Mas é muito provável que ele fique aí fora por muito tempo, e com isso, o Matheus Cocão deve ser o novo jogador do Vasco. Sei que vocês vão me perguntar, Léo, joga bem, não joga bem? Meu irmão, não conheço o jogador, não acompanhei o jogador, inclusive nos jogos que eu assisti do Náutico, eu não lembro muito do Matheus jogando. Eu só sei de uma coisa, Cocão ele não vai se chamar mais no Vasco, né? A gente viu aí que Robson Bambu agora é Robson, Léo Pelé é Léo, entre outros aí que estão mudando de nome. Então muito provavelmente ele vai ser chamado só de Matheus, mas eu não sei, não conheço, não acompanhei para dar uma opinião sobre o jogador. Sei que vocês sempre perguntam, eu sempre que conheço eu falo sobre o jogador, mas não conheço, sinceramente, não sei, não vi jogar Matheus Cocão. Espero que ele venha para o Vasco e faça o seu melhor, né? Vai ficar meio que, a galera vai reclamar, sei que vai reclamar, mas não tenho uma opinião para dar sobre o jogador, porque não conheço. Seria injusto aqui estar falando até com o jogador e com você que me acompanha, dando uma opinião que eu não, de alguém que eu não sei. Olha, Vasco preparado para enfrentar o Atlético Mineiro. Vasco treina nesta sexta à noite, viaja para Minas, onde joga às 9 horas da noite no gramado do Mineirão. Gramado que vem recebendo diversas reclamações. E teremos reencontro. Paulinho, pela primeira vez, pode vestir a camisa de outro clube contra o Vasco. Pode enfrentar o Vasco aí pela primeira vez. De todo caso, que também o Jair pode, pela primeira vez aí, esse é mais provável, enfrentar o Galo depois da sua saída aí do clube mineiro. São as chances. Paulinho, qual a dúvida? Paulinho estava com a fadiga muscular. Hoje, inclusive, foi mostrado uma parte do treino aí, nas fotos que o Galo disponibilizou, ele correndo por volta de campo. O Paulinho também participou de uma brincadeira aí de aniversário, né, de um trote de aniversário do Pedrinho, mas ainda não está certo. O GE disse que ele está muito provável para jogar, mas o Coudé aí tratou aí com muita cautela a possível volta do Paulinho. Se Paulinho não jogar, vai ficar aí para a próxima segundo turno, para ele enfrentar o Vasco. Se não, será um reencontro. Certo é que Jair deve ir a campo e enfrentar. Paulo Henrique está emprestado. Aí é outra situação.
O Vasco até então não comunicou, mas provavelmente deve ficar de fora da partida contra seu ex-clube, Paulo Henrique, lateral direito. Olha, hoje teve entrevista coletiva do Maurício Barbieri. Maurício Barbieri falou muito sobre os objetivos do Vasco, falou que a equipe vai oscilar, falou que tem expectativa boa para o Vasco, né? Diz que o Vasco tem que quebrar as últimas ditas aí, que o Vasco subiu e acabou descendo. Falou sobre equipes que sobem da Série A, da Série B para a Série A e acabam caindo, que o Vasco tem que quebrar essas estatísticas. Mas falou também sobre jogadores. Um jogador bastante elogiado aí pelo Maurício Barbieri é o Orelhano. Inclusive, eu já tinha dito aqui com vocês diversas vezes: olha, o Orelhano, pessoas que estão lá, estão falando muito bem do jogador. E o que é que acontece? Maurício Barbieri falou que o jogador tá bem, tá em forma e tem se mostrado uma evolução aí, principalmente física. Eu já tinha dito isso aqui, né? Eu já tinha conversado com algumas pessoas. Eu tinha dito: olha, o Orelhano tá melhor, o Orelhano tá mais forte, o Orelhano tá entendendo melhor, tá conseguindo conversar com os colegas, tá mais solto. E isso foi demonstrado aí pelo Maurício Barbieri. Outros dois jogadores, o Barbieri também falou sobre eles. O Figueiredo, que inclusive tem treinado como 9, hein? Nos dois últimos amistosos, ele foi testado ali como 9, segundo atacante, pelo Maurício Barbieri. Também, segundo o Barbieri, tá melhor fisicamente, voltou bem depois da lesão, conseguiu recuperar aquilo que ele tinha perdido. Quem não lembra, ele teve uma lesão no jogo em São Januário, acabou ficando de fora aí. Mas o Marlon Gomes também, segundo o Barbieri, também já está chegando muito próximo à sua forma física. É bom que esses jogadores estejam recuperados. São jogadores de intensidade, jogadores que, inclusive, quando entram, mudam o jogo. Então é muito bom ver esses jogadores evoluindo aí. E o Barbieri tem muita expectativa também para que esses meninos estejam prontos para o Campeonato Brasileiro da Série A. Lembrando que Marlon Gomes e Figueiredo irão estrear pelo Campeonato Brasileiro da Série A, assim também como Orelhano, né? Que nem sequer jogou o Campeonato Brasileiro. Falando sobre a situação do Maracanã, para terminar esse vídeo, olha, o Vasco ingressou na justiça pedindo respostas. O Flamengo disse que está analisando o pedido do Vasco para responder. Vasco quer jogar no Maracanã contra a equipe do Palmeiras na próxima semana, dia 23, e espera aí a resposta, né? Como o Flamengo não respondeu, o Vasco acabou entrando na justiça para que essa resposta venha o mais rápido possível, porque o Vasco precisa, antes de tudo, organizar sua venda de ingressos para esse jogo. E o Vasco não pode mudar para o estado, até porque tem aquela nova regra da CBF, tem que ser antes, em outras coisas, tem que ter tudo alinhado aí para poder jogar em outro estado. Mas é isso. Agradecemos a você que está sempre junto com a gente, que curte, compartilha, que se inscreve no nosso canal. Muito obrigado. Deixe seus comentários aqui, eu quero bater um papo com você. Se não é membro, vire membro, hein? E até a próxima. Deus abençoe a todos. E neste sábado tem Vasco da Gama. Essa sexta a gente vai bater um papo aí com vocês. Vamos esperar para ver se a gente consegue fazer uma live também. Bater um papinho aí com vocês sobre Vasco da Gama. Tamo junto. Até a próxima. Saudações vascaínas. E valeu! Tamo junto, rapaziada. Saudações vascaínas.